mostrar pra vocês a minha rotina como uma estudante. Que vai pra escola só, né? Porque estudar, aí já é outra história. Gente, eu estou morrendo de sono, já tomei meu café. Não comi nada hoje porque não tinha pão. Eu geralmente como pão com ovo, né? Mas aí não tinha pão, aí eu não comi. Só tomei o café mesmo. E é isso, eu já estou atrasada. Então, deixem seu like, se inscrevam aqui embaixo no canal. E também me sigam nas minhas redes sociais, que vai estar aqui embaixo. E é isso, gente. Bora pra escola. A Amanda já chega comendo, gente. Tipo, ela acabou de chegar e ela tá comendo já. Oi, gente. Eu vou fazer um vídeo aqui, tá ligado? Que isso? Gente, hora do recreio, eu trouxe meu bolinho. Dois pedacinhos só de bolo de milho. Gente, todas alimentadinhas, olha. A Enderka tá com o seu pãozinho. Mostra aí seu pão. Quem tu trouxe, Ana? Mirabel. A Duda trouxe bolo, que ela me copiou. E a Vivi? Gente, eu cheguei em casa, já almocei. E eu amo quando eu chego em casa e tem recebidos ou comprinhas. Por exemplo, esse tênis aqui, ele é da Shein, gente, eu comprei. Ele ficou um pouquinho grande de mim, mas dá pra usar de boas. Só que ele é bem lindo, gente, ó. Comprei pra ir na academia, ir pra escola, essas coisas mesmo. Aí chegou esse daqui, que são biquínis. Olha só. Eu vou mostrar mais lá no meu Instagram pra vocês. Esses daqui são batons da Shiglen, gente. Olha isso. Tipo, olha o tanto de batom que eu recebi. Tem várias cores. Vou estar mostrando esses daqui mais lá no meu TikTok pra vocês. Eita, sério, gente, olha o tanto de batom. E esse saco aqui, comprei também, gente, é, tem coisinha pro meu quarto, porque logo, logo eu vou reformar ele com vocês, então acompanhem, e uma leg. Galera, então, estou aqui na sala agora, eu vou assistir uma série e tudo mais, eu volto da escola 11h25, eu chego na escola 7h30, volto 11h25, acabei esquecendo de gravar pra vocês, eu voltando pra casa e tudo mais, eu geralmente volto a pé, né? Enfim, agora eu tô comendo a minha sobremesinha, que no caso é um bolinho e um chá, eu tinha esquecido que eu odeio chá, eu tô com uma dor de garganta, eu falei, mãe, faz um chá pra mim, isso aqui, isso aqui. Aí ela fez, só que, gente, tinha esquecido como chá é horrível, de verdade, eu não entendo como que as pessoas gostam de chá. Tipo, cara, que negócio ruim. Mas enfim, agora eu vou ter que tomar, né? Eu ia tomar só um chá, mas daí eu peguei um bolinho, porque daí eu dou um gole e como o bolo, daí meio que passa esse gosto horrível que é. E é isso. Vou assistir uma série agora. Eu quero ir pra academia hoje de tarde. Eu geralmente vou, tipo, 3 horas da tarde pra academia. E é isso, gente. Tomar esse chá horrível aqui. E é sobre. Nunca vou entender gente que gosta de chá. Gente, agora são 3h30 da tarde, já comi meu pré-treino e eu vou pra academia agora. Finalmente vou tirar esse uniforme, né? Porque eu preguei de tirar, porque eu vou tirar depois pra colocar roupa de academia, né? Então, enfim. Aqui estão minhas roupinhas de academia. Tem umas aqui, na verdade, que minha mãe coloca aqui. Mas eu tô deixando agora nessa gaveta. Enfim, não sei que roupa que eu vou. Acho que eu vou com... Vou colocar este shorts aqui, cinza. Eu vou colocar uma blusa por cima, então o top não vai mudar nada, né? Eu vou colocar esse short cinza aqui. A gata dormindo. E a Mel pegando um sol. O top, como não vai aparecer, eu vou colocar esse preto aqui. Que ele não tem bojo, é melhor porque... Vou botar de blusa mesmo, né? E o tênis. Minha filhinha, como você é linda.
Eu vou ir com esse aqui que chegou na Shein, que eu mostrei pra vocês, né? Vamos testar se ele é bom. É porque eu quero fazer cardio hoje, então. Ele é bom pra andar, né? E a blusa por cima eu vou ver ainda. Vou colocar aqui. E a Mel tá querendo falar, né? Estou pronta, gente. O lookinho ficou assim. Sério, eu tô apaixonada no tênis da Shein, gente. Olha isso. Ele ficou um pouquinho grande, mas agora eu apertei mais o cadarço. E ficou lindo, gente. Olha, eu coloquei uma meia de caninho alto. A roupa ficou assim, eu coloquei essa blusa por cima. A Luna ali. Coloquei essa blusa por cima. Olha, ela tem um desenho atrás, gente. Tá conseguindo ver? Nossa, esse espelho podre de sujo. E é isso, eu vou pegar meu AirPods, que inclusive eu comprei ontem, gente. Meu Deus, uma conquista comprar isso aqui, né? Porque meu rim foi. Olha que lindinho, gente. Quero comprar uma capinha pra ele, né? Porque vai que estraga. Olha. Ah! Oh my God. Muito lindo. Agora eu vou pegar minha garrafinha e minhas coisas. Tá lá embaixo. Olha só, gente, minhas coisinhas aqui. Eu levo nessa bolsinha aqui que eu comprei da Shein. Tudo eu comprei da Shein, né? Vocês podem ver. Tipo, a garrafinha já que tá aqui dentro, o negócio pra prender o patinete. E a chave do portão tem que pegar ainda. A chave não, controle. E é isso. Eu não tenho equilíbrio suficiente pra ir gravar com o patinete, então quando eu chegar lá eu mostro uns takes pra vocês. Acabei de chegar da academia e eu estou simplesmente morta, acabada, capenga. Enfim, gente, eu amei treinar esse horário. Meu Deus, meu cabelo. Porque, tipo, não tem ninguém, gente. Vocês viram aí? Tipo, tinha eu e mais 3 pessoas na academia. Enfim, agora eu vou comer alguma coisa, né? Não sei o que, não sei o que. Provavelmente ovo. Uma mosca passando no meu vídeo. Eu ia comer um pão com ovo? Ia. Porém, a minha mãe fez essa torta aqui, que ela é de milho e frango. E é muito bom, gente. E já tem frango, né? Que é uma proteína. Frango é uma proteína, né, gente? Não tô falando bosta aqui, né? Olha só, gente, peguei 2 pedaços de um... Era pra ser um pedaço daqui também. Vou comer aqui, e sério. Galera, tomei banho, lavei meu cabelo, né? Porque uma das coisas ruins de você ir na academia soa muito é que você tem que lavar o cabelo todo dia. E assim, o meu cabelo, ele é cacheado e ele é grande. Pra secar esse daqui, só amanhã de manhã e daí já acorda uma merda. Então tá sendo meio difícil de ir na academia, esse negócio de cabelo, ter um cabelo hidratado bonito. Então, cabelo a gente deixa falar. Vamos estudar. É, inclusive, olha que lindo esse caderno, gente, meu Deus. Tava atrasado hoje na aula, coloquei tudo errado no elástico. Olha, gente, meu caderninho. Do Caderno Inteligente, né, óbvio. Inclusive, eu tenho um cupom de desconto, pra quem não sabe, lá no site do Caderno Inteligente. Eu vou estar deixando aqui na tela pra vocês o meu cupom. Todo mundo sabe que eu sou muito fã do Caderno Inteligente, porque, cara, olha pra isso. Eu inventei de copiar tudo de novo o conteúdo de geografia. Na verdade, eu fiz isso em várias matérias. E acabou que eu fiquei copiando o conteúdo atrasado na aula. Atrasado não, porque eu não estava atrasada. Eu que quis me atrasar e fiz tudo de novo porque eu achava que estava feio. Daí agora ficou feio de novo. Aí quando a professora estava explicando o conteúdo da aula, eu estava copiando o conteúdo das outras aulas. E daí ela foi passando mais e mais e mais. Daí eu me atrasei tudo, então eu vou ter que recopiar as coisas. Eu tenho pra passar essa folha aqui. E se eu não me engano, eu tenho pra passar o conteúdo de sociologia também. Vou mostrar pra vocês como é que está a organização do meu caderno. Geografia está assim, gente. Eu não gostei, tipo assim, não amei, sabe? Mas enfim, ó. Contados mais lindos, mas tá o que dá pra fazer, né?
Terminei de copiar tudo, aproveitei pra copiar o de sociologia, então aqui tá sociologia. Pelo amor de Deus, o tanto de cópia que tem nesse caderno. E o de geografia ficou assim. A última coisa que a gente fez foi colocar o título. E é isso. Pelo que eu me lembro, não tenho mais nada da escola pra fazer. Então, eu vou dormir, porque agora já são 10 horas da noite, eu preciso do meu descanso, né? Enfim, esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o like, se inscrever aqui embaixo no canal e também me seguir nas minhas redes sociais, que eu posto tudo por lá. Vai estar aqui embaixo. Beijos e tchau!